Ora, boas tardes. Por isso, estes são os mocotós que me vão acompanhar hoje. O Pokémon Chef foi o ponto de contacto aqui com o grupo, Chico. Vocês podem ver, olha, ali uma betinha novinha, limpinha, sem riscos, vai tudo acabar hoje. E depois, quem são mais os três? Olha, ali outro arriejo do senhor Rui, que também está já com os risquinhos, já homem, como deve ser. Mota de monte com riscos de monte. E tu? O Vítor. Qual das tuas aqui é? É KTM? Ah, caralho, homem mesmo! Quatro tempos aqui a mostrar, a representar. E tu? É o Tiacouto, que tem uma beta também. Vamos aqui para os lados da Alfena e vamos ver se estamos cozinha aqui no corpo. Que isto aqui da Páscoa, opá, pôs quilos a todos. Thank you.
Capares assim, a seguir ao salto. A seguir ao salto? Eu não me salto nenhum. Até faltou o ar. Cima. É só isso? Falou, está o gajo cheio de peito. Eu fui ali acima quase. Pois, vão por baixo para ver o que é bom à saúde. Vá lá, meus meninos, força! Por aí, deixei até dar um malho. Maravilha! Nala! Pois é, é tudo na cabeça. Nós é que determinamos o que é fácil e o que é difícil. É, esta subida nunca fiquei ali empancado, nada. Sempre chega esta ali e dá-me aquela. Isto dá para fazer várias linhas. Pois é, é top. É top. Alta subida.